Sobre cambismo, presidente, quais as novidades em relação a isso, os últimos passos em relação a essa questão do cambismo, a reclamação de alguns conselheiros sobre limitação da venda de um ingresso e o que a senhora achou da decisão do Tribunal de Justiça de São Paulo de absolver o ex-presidente Mustafa Conturci da acusação de cambismo. O que o Palmeiras fez? Nós pedimos uma instalação de inquérito, tá, para apurar essa prática. E por quê? A minha grande preocupação é com o nosso torcedor, o nosso sócio Avante, tá? A receita do nosso programa é extremamente importante para o Palmeiras. Essa receita vai diretamente para o futebol. Eu não posso deixar que o meu programa sócio torcedor fique desacreditado, tá? Então, o que acontece? Nós pedimos a instalação de inquérito em decorrência de várias reclamações de torcedores que não conseguiam adquirir os ingressos e, ao contrário, não é? Torcedores que, do programa, não é? Que vendiam, estavam revendendo ingressos. Então, há uma instalação de inquérito. Vários desses falsos avantes, né, foram retirados, né, do programa. E eu acho que nós vamos conseguir resolver esse problema a partir do ano que vem. Nós estamos estudando a possibilidade de colocar biometria ou reconhecimento facial, tá? Acho que só assim você consegue coibir de vez essa prática criminosa, não é? Que tanto prejudica o Palmeiras e o nosso torcedor. Mas o que eu peço encarecidamente ao nosso torcedor, enquanto eu não resolvo a implementação dessa biometria ou reconhecimento facial, não compre ingressos de cambistas. Por favor, entendeu? Sabe, se vocês não comprarem, entendeu? O cambista não vai vender, entende? Porque por mais que a gente tente coibir, sempre eles estão pensando em como burlar as regras. Então, torcedor palmeirense, não compre ingressos de cambistas. O verdadeiro torcedor palmeirense, né? Exatamente. Não comprem. Mas ano que vem, eu já estou... Está bem adiantada as tratativas, tá? De nós conseguirmos, né, que nossos jogos tenhamos a tecnologia a nosso favor, tá?